A ver, nos ha celebrado este el gran día para ellos, ¿cierto? Nos ha celebrado 10 años de existencia y nos ha pasado a toda escuela, parte y regalo para toda mucha gente, toda docente, ¿no? Para nos mostrar o nos gratitud ¿no? también. Y nos ha recibido cada uno de ¿no? cierto regalo ¿no? cerca de nosotros, para así nos por mostrar nuestros precios para rond Bonaire, de turnos mucha gente de Bonaire. Ahora nos tiene EOZ, ya, nos dice, ok. De con school, pero pensa que EOZ es un rol muy importante de la escuela, ¿no? Sí, correcto. EOZ es para el Expertise Centrum Onderwijszorg y nos está dando servicio a toda la escuela. ¿Qué tipo de servicio están dando? ¿Pensan que no hay sign? Sí, el servicio que nos está dando es nuestro entrador social y psicólogo ortopedagógico que está en la escuela para dar sustento y mucha gente porta de una foto manera ainda no está... E tem capacidade bom passinha na mister qualquer ajuda nos está brinda esse passinha nos porra assim e dona oportunidade para nam porcinha mais melhor dos então, nós precisa e peso nam cutina banda com portata stroba nos ajuda para aliviar esse nam seca nam porta papia com nam of na mister certo coisa muito nam com porta de problema com lesamento nam tanha certo onde estou of mais tempo passinha nam por turnos muito nam por hal diploma. Ora mi tende ture saki, un gruppo di chiquito non passa saki. Quanto tra dove stanno tieni che nana? Non sta 24 tra, corretto, non sta echt un team basta grandi, però assi na mesno si non smanan yen, però non sta un full team di 24 persone. A buona sega ne dia ave, qua parti regalito na scuola, come vai che saki, come è na accettare saki nana? Bom, é repartição by Hopi Grade, nós temos três diferentes bus, nossa parte do nosso time e nossa vai toda a escola e cada classe assorre para um aluno por receber e regalo, não, seca nós. Agora, pois, a mim, turmucha, essa aqui da turmucha, of turmucha, com EOZ está dando um serviço lá que nós precisamos. Nós aqui é para dar turmucha, des mucha, não, que nós está dando serviço e isso não com nós, então nós decidimos dar um regalo na turmucha na escola.